Presenting history's best of MJN. Canal 4 cada vez mais perto de você. Canal 2, cada vez mais perto de você. No ar, mais um campeão de audiência do seu canal 97. Veículo de comunicação número 1 do país. A Globo vira e mexe, mexe com você. Globo e você, tudo a ver. Fim de ano na Globo, dia 30, retrospectiva 94. Se vê por aqui, hoje, 18h, Sinhá Moça.
programa com tecnologia HD. This is history's best of MJN. That wraps up this video, everyone. Don't forget to like, subscribe, and comment. Also keep requesting, for requests are open. Thank you, and goodbye for now.